Pessoal, dever cumprido aqui, nunca vai faltar nesse time aqui. Garra, determinação, tamo junto, vambora. Sensação é maravilhosa. Essa torcida é sensacional. E estamos muito felizes, a gente jogamos com muita sabedoria e fomos felizes com o gol. Valeu, muito feliz pra caramba! Realmente feliz, né? A entrega do grupo aí. Todo mundo tá de parabéns pela vitória. A gente tava precisando e como é bom ganhar do Palmeiras, né? A gente tá muito feliz. O estádio estava lotado também, vieram nos apoiar. E a gente fica muito feliz que seja sempre assim. Dever cumprido. A equipe lutou. Não deixou de acreditar e de suar e de sujar a camisa. A gente fica feliz pela vitória, mas a gente não ganhou nada. Vamos continuar com o pé no chão, humildade, pra gente conseguir chegar longe.